Olá galera do canal, lancei aí mais um vídeo para você tá podendo entrar em comentário e deixar o seu nome para você tá podendo participar de três lavadas para a próxima sexta-feira. Desde já, o Lavador do Baiano agradece a todos e um bom final de semana. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.